Olha, rapaz. Bora, gostoso. Tu vai trabalhar tudo na praia. Lou, ei. Ei, mas. Então, a gente vai embora de ruta, vai. Que hora? E como, rapaz? Mugina nem é morante, não é assim. Que é? Zane, morra, gabi, mas tô com a vida de vesti. Morra, que vai dar uma que tem que tu me dar que tá aí, né? Que? Gonna nah habagi lagi ya bu, aja kali ya tah nanti buci mau lupa bawa anak.